ponto de parem de vender ilusões, né, Preto? É Para de vender ilusões. parem de falar que Portugal é mil maravilhas. O que eu não quero, eu não vou dizer, ah, faz isso porque isso é bom, sabendo que é ruim. Então, jamais a gente vai falar aqui no canal coisas para só agradar. É isso que eu, uma coisa que eu sempre digo assim. O tempo vai dizer quem é quem. Se aqueles conselhos que a Olá, gente está dando para pessoal. voltamos, pessoal. Voltamos e viemos hoje fazer um videozinho diferente, né, Preto? Um videozinho onde a gente gravou nossos primeiros vídeos, foram aqui. Acho que foi um dos primeiros meses, segundo, né? Que a gente gravou aqui, que realmente repercutiu, né? Foi. O primeiro foi no nosso quarto, né? O que a gente arrendou aqui. E o segundo foi lá, foi nesse mesmo lugar, mas bem lá embaixo. Mas como tá ocupado, a gente vai fazer aqui, né? Assim, a gente sentiu assim uma necessidade de voltar assim no lugar que a gente gravou um dos primeiros vídeos da gente e para poder falar um pouco como que foi a trajetória ali, se foi bom ou não. A gente resolveu vir aqui, porque estamos aqui, vai fazer 11 meses que estamos aqui, e assim, por que não falar um pouco do que aconteceu nesses 11 meses? Por que não falar mais detalhadamente? Porque tem muita gente assistindo os vídeos anteriores e a gente recebe muitos comentários. Todos os comentários que a gente recebe, positivo como negativo, né? E o ponto que eu queria tocar especificamente era o ponto de parem de vender ilusões, né, Preto? Para de vender ilusões. Parem de falar que Portugal é mil maravilhas. Ou senão, os comentários segundo que a gente recebe muito parem de falar mal de Portugal, porque vocês ficam aí, tá em Portugal, mas fica desmotivando as pessoas que querem ir para Portugal, não é isso? Exatamente. E a gente vai falar detalhadamente agora sobre o nosso segundo vídeo, vamos dizer assim, que é o segundo Acho vídeo, que é o né? segundo vídeo mesmo. Por que foi que a gente gravou aquele vídeo? A gente não estava falando mal de Portugal, Se né? vocês forem analisar o vídeo, a gente estava falando do que a gente estava passando em Portugal. As pessoas vão falar a parte logo que estão criticando. A gente não está criticando Portugal nem ninguém. A gente está falando que ali a gente chegou, ia fazer 30 dias e foi péssimo, péssimo, péssimo lugar, o ambiente que a gente estava se instalado, você instalado no caso, né? Ou seja, a casa que a gente estava não estava dando ar para a gente respirar, não, a gente não queria facilidade. Se você vê aí, a gente não disse que a gente não esperava facilidade, né? Viemos ciente de tudo que iria acontecer, só não esperava que seria tanto. Eu estava até falando com minha esposa aqui, conversando, e eu disse que, assim, tipo, quando as pessoas chegam aqui em Portugal e sentem, assim, alguns passam por uma dificuldade, outros não, eu acredito que não só é a mentalidade, mas também é o lugar que você fica quando você chega. Influencia muito, né? E isso mexeu muito com a gente, porque a gente estava num lugar péssimo. Não estava conseguindo emprego e a gente ficou desesperado. E o vídeo da gente foi falando sobre se a gente não tivesse dinheiro para se manter durante esse tempo, a gente ia ter que ir embora. E o tempo que a gente tava falando, pessoal, era 2, 3 meses. Mas assim, a situação estava controlada. Pode pesquisar no vídeo aí. A gente disse que não estava aguentando ficar naquele ambiente que a gente tava. Só que a gente já tinha dado calção, já tinha pagado quase 2, 3 meses de adiantado. É tão tal, pessoal, que a gente saiu, não sei se a gente comentou. A gente saiu daquele quarto lá e a gente deixou tudo, né? Deixou lá o calção, deixou tudo e foi-se embora. Porque foi melhor pra gente fazer isso. E hoje Com aqui a gente tá certeza. melhor, né? Perdemos para ganhar. Vamos dizer assim, que a gente perdeu, não pensou duas vezes em perder para ganhar o que a gente hoje tem, Tá, né? tá tendo aos Hoje poucos, graças a temos. Deus. Hoje muita gente se preocupa. Ah, vocês espero que vocês consigam emprego, minha gente. A gente já Esse tá vídeo é de 11 meses 11 atrás. meses. Então, graças ao nosso bom Deus, né? Estamos trabalhando, estamos bem, graças a Deus. Recebemos também um comentário. Eu acho que esse eu até respondi ontem, que dizia assim: ah, porque você está aí
Tá já em um mês, já tá em duas firmas diferentes e quer ganhar melhor do que os outros aqui? Eu vou até explicar. A gente não veio para aqui para ser melhor do que ninguém, pessoal. Justamente. A gente apenas está fazendo, dando o nosso melhor, fazendo nosso esforço. Graças a Deus, hoje eu estou ganhando bem. Ela está trabalhando normal, ganhando razoavelmente também. E, tipo assim, a gente não está aqui para querer ser melhor do que ninguém. A gente está querendo aqui para dar o nosso melhor, fazer o que tem que fazer e alcançar nossos objetivos. Assim, eu estava até falando sobre uns comentários ruins, negativos que tem. Falando, ah, você já tá aí um mês, já passa por desemprego, volte para o seu Brasil. Pessoal, a gente não tá falando voltar, deixar de voltar aqui. Eu acho que quem é brasileiro aqui já escuta esse comentário várias vezes. Eu saí do meu primeiro emprego, por quê? Porque já falei detalhadamente, e não me pagaram, em 15 dias não me E pagaram. ninguém vai ficar no E emprego onde não lhe paga. me paga. Então, aí fui para outro trabalho, mesma coisa. Então, é isso que eu estou tentando explicar. As pessoas não entendem. Ah, você vai trabalhar um mês aqui sem receber? 15 dias sem receber? Você Você não vai. tendo que se manter, pagar arrendamento e Do tudo seu mais. próprio bolso, sem você ganhar, já trabalhando, você não está ganhando nada. Então, esse era o motivo de eu não ter ficado logo no início, no primeiro emprego. E assim, essas questões que as pessoas chegam aí no comentário e falam coisas sem sentido. Não sabe qual é a sua trajetória, qual é o seu objetivo e desce além em cima. E assim, uns comentários bons que a gente recebe, a gente agradece de coração. E tem outros também que eles são bem específicos. Ah, obrigado pelo vídeo. Obrigado por quê? Porque a Mostra a gente aqui realidade, não né? está maquiando, não está botando um filtro para dizer que Portugal é muito bom. Portugal é um conto de fada. Venha, venha ser feliz conosco também. Não, minha gente, a gente está falando aqui que Portugal tem as suas qualidades, como tem os seus defeitos. Qualquer país vai ter os seus defeitos. Hoje mesmo eu sempre respondo os comentários pela manhã, alguns comentários. Ele sabe domingo, assim, quando a gente não tá tão. Respondendo os comentários, teve um que perguntou se era realmente. Se tá bom Portugal Vale a hoje em dia, se pena? vale a pena chegar aqui em Portugal. Eu botei, depende das suas condições financeiras no Negativo. Brasil, né? E assim. A nossa experiência, como somos um casal, a gente tem Mais experiência domínio nisso. Então, a sobre isso. gente fala especificamente sobre o casal. Recebi também uma mensagem, uma seguidora, e ela disse assim: Ah, eu quero vender a minha casa para ir para Eu Portugal. não Eu tenho aconselho vender, não. um filho, e vai eu, minha esposa e o filho. E o meu conselho foi: minha opinião e meu ponto de vista. Eu não vendi as minhas casas para vir para cá. Se tudo desse errado, a gente ia voltar e ia ter o nosso cantinho. Então, assim, o que eu aconselho às pessoas é: Portugal ainda vale a pena para quem não tem uma estabilidade no Brasil, para quem não tem uma vida boa no Brasil. Então, aqui você consegue ter, pelo menos, ter uma qualidade de vida legal. Não é isso, Pedro? Legal, assim, e tem pessoas também que tá de saco cheio de ficar no Brasil ali Isso. tentando algo e não tá E não conseguindo. consegue. Então, eu não tô dizendo que Portugal. Já pode perceber aí nos vídeos da gente, a gente nunca questionou Portugal. A gente só sempre falando de nós, tá passando por isso, mas nunca botou a culpa em Portugal. A gente sempre diz, a situação que a gente vive muitas vezes depende de nós, né? Isso. E não do país, né? Então, aqui A esse gente vídeo é para orientar vocês. orientar o que a gente quer passar foi o que passou no primeiro vídeo. Teve muitos erros que a gente cometeu e que não queremos que pessoas cometa também, não é? Então, Exatamente. assim, a gente orienta, a gente mostra a realidade, a gente não vai dizer, ah, esse lado é bonito, mas tem um lado feio aqui do lado. Bem aqui, e a gente está maquiando para vocês não verem. Não, vocês estão vendo esse lado legal? Veja esse de cá. Também é legal, né? Porque. Exatamente. Não, também não é legal. Vocês estão vendo esse lado de cá que não é bom. Então é bom você ter essa noção. O que eu e ele passa é justamente isso. Passaram 11 meses, foram muita coisa, né? Muita Uma coisa. coisa que eu posso dizer para vocês é, quando vem para aqui, sempre eu disse isso logo no começo, o seu psicológico tem que estar bem. Ah, financeiramente tem pessoas aqui que eu conheço, pessoas aqui que veio para aqui financeiramente bem, bem. Hoje em dia o seu psicológico está muito abalado, Isso. né? E não é Se questão de arrependeu dinheiro, se arrependeu. de ter vindo, porque largou uma vida boa, para viver Exatamente. aqui uma vida normal. Uma vida de que vou ter que trabalhar muito para conquistar. Então não vale a pena. Para gente que não tinha uma vida boa lá no Brasil, então tá valendo a Tá pena. valendo a Tá pena? valendo a pena. E assim, eu sempre digo, a gente tá buscando, eu e minha esposa, a gente tá buscando novas experiências. Isso. Uma vez a gente comentou aí, falou sobre, a gente vai ficar em Portugal pelo certo tempo.
né? E a gente não vai ficar aqui por muito tempo, se Deus assim permitir. As pessoas já estavam questionando, dizendo assim: ah, veio para aqui só para buscar documentação e ir embora, pessoal. A gente não é obrigado a ficar num país preso, não. Você fica aqui até o tempo que Deus determinar, Pois tá é. entendendo? A É gente isso que a gente está temos um dizendo. planejamento e a gente quer explorar muitas coisas. Aos poucos, o que a gente for conseguindo, vai mostrando para vocês. Foram esse tempo que a gente passou aqui, a experiência que a gente dá, os conselhos que a gente dá é para não prejudicar ninguém. Graças a Deus temos bom caráter, né, Preto? E assim, Positivo. o que eu quero para mim, eu passo para os outros. O que eu não quero, eu não vou dizer, ah, faz isso porque isso é bom, sabendo que é ruim. Então jamais a gente vai falar aqui no canal coisas para só agradar. É isso que eu, uma coisa que eu sempre digo assim: é, o tempo vai dizer quem é quem. Se aqueles conselhos que a gente está dando para vocês aqui no canal não for válido, lá na frente você vai dizer: ó, o que Diácio e Mirelle falou ali não foi válido, não. Ou você vai dizer, vai comentar e falar com a gente aí: realmente, Diácio, ó, Mirelle, vocês disseram aquilo ali sobre isso, realmente é verdade. Valeu a pena. Então a gente está tentando mostrar para vocês como a gente sempre está trazendo só a realidade, pessoal. Não é Justamente. isso mesmo, E Mirelle? aqui no começo tivemos muitos erros. A gente passou, não, se puder vir com visto de trabalho, vem, que teve gente que colocou. Vocês têm que saber que existe visto de emprego. A gente sabia, mas a gente fez um planejamento muito rápido. A gente queria ir para outros países. Você não sabe, pessoal, como é A que foi a trajetória trajetória de toda da ninguém, não. gente. Então você não pode chegar e questionar ninguém, não, Erramos em entendeu? muitos pontos, Ou sim, com sim, certeza. maior sábio é aquele que aceita o seu erro, mas não permanece nele. A gente errou, não está permanecendo no erro, está correndo atrás do prejuízo para poder chegar mais além. Isso. Tá entendendo? Então, aqui é esclarecendo que estamos bem. Quem estiver vendo, quem viu lá o vídeo, ou quem está vendo agora, veja aí que a gente está postando um vídeo novo, que aquele vídeo é antigo, que ali a gente estava preocupado se não a gente não conseguisse emprego, e emprego que pelo menos pagasse, porque o tempo de escravidão já passou. Foi essa a minha resposta que eu dei lá, pessoa. O tempo de escravidão já passou. Se eu estou aqui e os meus patrões, ele está me pagando bem, legal, eu agradeço. Eu vou continuar trabalhando e fazendo o meu papel. Mas se pararem de pagar, eu também paro de fazer o serviço. Então, Exatamente, a gente não positivo. quer ser melhor do que ninguém, mas Deus é tão bom, mas tão bom, que tantas coisas aconteceram. E hoje ele está num emprego ótimo, está num emprego muito bom e ganhando dinheiro bom, justo, né? Vamos dizer assim. Eu não recebo um salário mínimo, mas graças a Deus, se eu recebesse um salário mínimo, ainda estava na vantagem, porque um salário mínimo aqui é justo, justo, comparado a muitos aí que querem pagar meio salário, explorando que nem uns doidos. Então, assim, estamos gratos porque a gente está conseguindo as coisas aos poucos, conseguimos nosso carro. Quem não viu, vão lá ver no vídeo anterior, Vídeo né, Preto? anterior, aí a Vamos gente deixar aqui conseguiu o embaixo. carro aí já. Outra coisa também aqui, foi aqui que a gente chorou, que a gente Sim, sonhou por esse motivo que a gente veio para cá. para cá. A gente tava pensando, vamos voltar aqui no lugar que a gente começou a gravar os vídeos, que Isso. aqui foi aonde a gente nos incentivou. A gente, quando tava no quarto, pessoal, lá a gente ficava angustiado, aquele negócio, aquela A gente pressão. saía, né? Saía, vinha para essa praça aqui e começava a ter ideias novas, tipo, para gravar, para falar se tinha mais à vontade, alegre, E né? a sonhar, a profetizar o que ia acontecer na nossa Profetizar. vida. Eu profetizo tal coisa. A gente tem um mercado aqui. Quem é antigo aqui com a gente É sabe, embaixo né? ali. Quem começou os seguidores, primeiros viam os nossos status. E lá a gente postava vindo, andando ali, numa agonia, dentro dos matos, com as feirinhas da gente, com água, que aqui as águas são em É galão, como se né? fosse aquela umas bag, né? É, Umas então a bagzinha. gente vinha com peso. Era uma agonia, né, Freito? Então a gente dizia, não, mas isso vai passar. Um dia vamos conseguir o nosso carrinho e tudo isso a gente vai contar e varrer da situação. E hoje a gente chegou aqui Chegou aqui para e poder tava mostrar para rindo. vocês que a gente está conseguindo. A gente sempre agradece a Deus, pessoal. Quem não crê aí, amém. Mas assim seja, mas a gente sempre agradece a Deus. Como ela falou, a gente veio para aqui Agradecemos. para profetizar desde o começo que algo ia dar tudo certo, que ia correr atrás dos nossos objetivos, e estamos correndo ainda, E estamos né? assim querendo passar para vocês que quem está aqui, que lute, que não desista, que a gente lutou, não foi fácil. Eu já teve momentos de eu surtar. Teve uma vez que eu não, eu só trabalhava até a sexta. E no sábado ele não estava, foi trabalhar. Eu tive um surto. Eu disse, meu Deus do céu, eu não vou ficar em casa. Vim e sentei, acho que foi um pouquinho mais afastado.
trouxe um paninho, um livro, comecei a ler. Ali eu estava lendo, eu estava chorando, eu estava orando, eu fiz mil e uma coisa a tarde inteira, só para não voltar para casa. Então, assim, eu não vou aqui maquiar para vocês, esconder o que aconteceu. O que Exatamente. aconteceu? Ah, eu e ele, se a gente vai enfrentar tudo. Então, quando a gente disse que ia enfrentar tudo, a gente estava enfrentando isso que a gente enfrentou há poucos meses. Então, assim, quem está vindo e vai imediatamente para um quarto, isso pode acontecer, como não, Aí né? sim, exatamente. As pessoas que vêm com mais uma condição financeira melhor, como a gente sempre diz, você pode sim arrendar Um um estúdio, estúdio, T1, um T2, T2. T3, o que for. Mas tem pessoas que querem vir com a cara e com a coragem realmente, com um pouco dinheiro, mas quer tentar. E E foi isso que a gente eu fez. não posso desmotivar essas pessoas, não, porque eu não sei a capacidade dela, até onde ela vai. Só que, pessoal, a parte que a gente sempre tocou lá no início, nesse vídeo aí, anterior. É o segundo vídeo da gente, era sobre a parte mental que a gente não estava aguentando, estar naquele quarto com Pressão aquela pressão psicológica. psicológica, pessoal. É isso que a gente estava falando, né? A gente não estava xingando desse trabalho, a gente estava. Mas explicou aqui agora, né? A Porque gente não estava xingou que pagando. não estava pagando e. Resumindo tudo, a gente passou uma barra no começo, não foi questão. Isso em A quê? gente pensou em, estava pensando em não conseguir emprego, como a gente falou e tal. E graças a Deus essa fase passou, passou. E a gente Amém. agradece os apoios. A gente não vai ligar para os comentários negativos. Responde lá, ou muitas vezes ignora. Mas tem pessoas que têm, assim, uma felicidade em saber que a gente conquistou algo, um seguidor. Acho que se eu achar o comentário dele, eu posto aqui para vocês. Eu estou muito feliz, porque tem pessoas simples conquistando algo. Pessoas que a turma só dá valor a famoso. Então, a gente somos ninguém, né? Somos poucos Exatamente. inscritos, poucos seguidores. Então, a turma não quer apoiar, não quer valorizar. Mas tem muita gente que ainda está aqui, ainda nos dá uma força. Isso ajuda muito. E ficamos felizes quando vocês estão apoiando não só a gente, como qualquer outro. Como não interrompendo, mas se esse vídeo, o segundo vídeo que a gente postou, não fosse tão ruim, tem mais de 15 mil curtidas, pessoal. As pessoas realmente. E quase Comentário, eu não sei nem quantos comentários tem mais. visualizações está quase. Visualizações está quase 400 mil. E, assim, a gente está falando de pessoas que curtiram, e pessoas que mandaram mensagem, pessoas que queriam realmente arrumar trabalho, emprego para a gente, e etc. Mas mesmo assim, a gente. Obrigado, etc. A gente está correndo atrás, a gente correu atrás e conseguiu. Não precisou, Estamos graças a aqui Deus. bem e tentando ajudar você que está aí do outro lado, que nos assiste, que nos dá uma confiança. Então a gente é grato e quer retribuir de uma certa forma, né? Exatamente. Queremos retribuir. A gente não está aqui vendendo curso, não está aqui vendendo informação. A gente quer que vocês sintam que tem pessoas do outro lado do mundo, brasileiros, que são muito. A gente somos criticados por nós mesmos. Que vocês entendam que tem pessoas boas aqui do outro lado, Tem como muita a gente gente boa aqui, foi, a gente foi acolhido por acolhido. pessoas brasileiras e que hoje a gente leva para o coração. Para onde a gente for, a gente vai levar essas pessoas. Então, coloquem na cabeça, vamos apoiar pessoas simples, vamos apoiar pessoas que é do nosso, da nossa terra, porque somos pessoas boas. O brasileiro é um povo animado. O Quem povo acolhedor, um povo acolhedor. acolhedor. Então a gente está aqui para isso, para mostrar para vocês que Graças estamos a bem, Deus. que foram muitas lutas. Foi sim, não foi preta. A gente passou por uma. Poucas e boas, como assim se diz, né? Mas não se arrependemos, não se arrependemos. Temos saudade do Brasil, porque o clima não tem comparação, as pessoas são muito mais animadas do que aqui. Da família, né? Que eu Da acho que é o família, que é o principal, principal, família. claro que sim. Temos saudade disso. Da comida. Nossa, quem é do Nordeste, meu Deus. Temos saudade da nossa comida, né? Mas a gente está atrás de um sonho. Viemos aqui para um sonho, temos uns objetivos, né, Preto? Exatamente assim, como eu estava falando aqui anteriormente, sobre a gente estar tá aqui pelo período, até Deus dizer assim, ó, aqui não deu mais, você Já vai para tal deu, né? lugar, a gente vai para onde Deus mandar, pessoal. Eu não posso ir para uma direção ou ficar num lugar que a pessoa está me obrigando a ficar, né, Ah, se a Mirelle? gente vê que não está bem, que não está nos fazendo bem, a gente vai embora. Pode ir hoje, pode ir amanhã, pode, sei lá, daqui a um ano, 5, 10, não sabemos, né? Exatamente. Só estamos aqui atrás de um objetivo E nosso, um sonho de um grande que a gente tem sonho. aí. Então, assim, aos poucos vocês vão vendo o que a gente for conquistando, se é um carro.
se for uma casa, o que for, a gente vai compartilhar com vocês, incentivarem pessoas a ter uma organização, não vir desmantelado, não vir de todo jeito. A gente teve uma organização para vir, mas a Positivo. gente viu que precisava de mais um pouco, mais um pouco. Então a É, gente essa aconselha isso. foi essa parte que ela falou, a gente errou. Foi essa parte, a gente deveria realmente ter mais um pouco financeiramente para poder vir. Só que aquela questão, nem todo mundo vai conseguir juntar um dinheiro X, né, Para vir. para poder vir. Então, E tenta, né? a gente via o quê? Estamos gastando o dinheiro que a gente tem, que já era pouco, mas Pouco. no Brasil até que é muito, né? Mas quando você converte, o dinheiro some. E a gente ficou pensando, a gente vai gastar e vai acabar. Então, bora, vamos comprar passagem. Não achava passagem barato e foi aquela agonia, mas compramos, estamos aqui. A experiência foi dolorosa, mas graças a Deus a gente está levantando aos poucos e conquistando as nossas coisas, né? Então é isso, pessoal. O vídeo foi esse aí. A gente já não falou no começo aí, mas deixa o like, Isso. compartilhe aí esse vídeo. Esse vídeo é para vocês poder pensar, né? É assim, antes de vir para cá, o que vocês vão passar, deixar de passar. Para as pessoas que vão comentar sobre você aí, que você postar, deixar de postar. Não Não liguem, liguem. não Pensa, liguem. mensagens negativas, mensagens positivas. Você tem que entender uma coisa. Eu sempre aprendi isso quando eu estava fazendo a na faculdade. Coisas boas você retém, fica com você ali. Coisas ruins você pega e joga no saco furado. Então é isso que a gente faz. Tendo essa sabedoria, né, da parte de Deus, pedindo a Deus a direção para poder seguir em frente e dar tudo certo, como está dando na vida da gente, graças a Deus. Então, espero que vocês gostem do vídeo. Não esqueça de curtir, de compartilhar aí. Comente aí o que vocês acham, dúvidas, o que for, né, Nem Preta? que seja uma vírgula, comente aí, pessoal, uma Para nos vírgula, ajudar para nos ajudar também. aí, né? Mas não deixe de apoiar o próximo, sabe? Tem pessoas que vai ser ingrata, vai, com certeza. Mas faça o seu papel, né? Faça o seu papel. Seja aqui, seja no Brasil, seja onde for. Faça a sua parte, porque de uma certa forma isso vai vir para você novamente, É isso né? aí. Então, é isso, né, Preta? É isso, É isso pessoal. e Esse foi o vídeo de hoje, né? até a próxima. Até a Até próxima, mais. pessoal. Tchau, tchau. Tchau.